coisa mais linda, mais cheia de graça. Ela, menina que vem, que passa, num doce balanço, caminho do mar. Oh, yeah. Moça do corpo dourado, do sol de Ipanema, o seu balançado é mais que um poema. É a coisa mais linda que eu já vi passar. Slippery little bastard. Come here. Ah, que estou tão sozinho. I need to get this on the blog. This look is OT. On trend, baby. Do I have to tell you, you just can't use my bathtub anytime you want to. Hey, Tom. Stu? Stu? It's 7 o'clock. Don't you have a primetime show to do or something? All right. Okay. Thanks, Tom. I'll be back. Good luck. Yeah, jackass. Good evening. It's the WGN Morning News Prime Time Special.